Yeah.
Oh,
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Vamos, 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 v
Thank you.
Pessoal, boa noite. Só um minuto de atenção aqui para agradecer a presença de todos mais uma vez. E poder agradecer também a Minha filha, nós é que te agradecemos.
Você é demais, Gina. Você não deixa a sua fechada. Eu também estou aqui atrás de você. Eu te abençoe, te confio, te cuido de Deus. E te graça por ser o mundo de nós. Pessoal, a cada lágrima de Dona Nina é uma cerveja por conta da casa. Número 2. Ô, seu caso, acaba lá com a vida da minha. Uma cerveja, vou mandar da casa pro pessoal. Uma cerveja de graça. Bora por mês ainda. Tá foda, Tá foda. Vamos para o segundo agora, Aí, cadê o... Vamos para o segundo. Lembrando que... agradecer mais uma vez aos patrocinadores. Pessoal que porventura, né, procurar um dos colaboradores. Pode falar que houve esse contato através daqui, né? E aí vai ser uma... Pode seguir nas redes sociais, vocês podem acompanhar. Vai ser um dia mais um? Só um, viu, Luca? Só um, né? Número 4. 4. Vem, tira a porta.
Maria, eu vou falar, peraí. Falei pra paz que eu tenho mulher, eu tenho que ir associar a mulher. Eu vou fechar aqui.